Mas hoje eu vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. Ah, o meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito e eu te achava tão chata. É, mas tudo que acontece na vida tem um momento e um sentido. Viver é uma arte, é um ofício, só que é preciso. Hoje eu mesmo quase não lembro que já estive fudido, fudido. E que um dia seria seu marido, seu príncipe encantado. Ter filho no seu apartamento, fim de semana na finca. Ir ao cinema todo domingo com você do meu lado. Yeah. Ah, mas tudo que acontece na vida tem um momento. Precisa cuidado, oh, pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. E o teu amor, ah, pode estar. Derrubando
com assombro exemplar. O que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa? Yeah. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, e derrubando com um assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Antes que eu visse, você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza que o seu telefone irá tocar em sua nova casa que abri agora, a trilha incluída nessa minha conversão. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e li dois sóis no guia, e a vida que ardia sem explicação. E quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, e derrubando com um assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Se que eu visse, você disse, eu não pude acreditar. Você pode ter certeza e que seu telefone irá tocar sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis no dia, e a vida que ardia sem explicação. Explicação: seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Conversão, eu só queria te contar. Fui lá fora e vi dois sóis no dia, e a vida que ardia sem explicação. Explicação. Explicação, não. Nem explicação.